Olá, bom dia a todos. Queria, em primeiro lugar, agradecer a nossa Academia Brasileira de Ciências pela oportunidade de compartilhar com vocês um pouquinho dos trabalhos que a gente vem desenvolvendo junto à Plataforma Brasileira de Biodiversidade e Serviços Ecossistêmicos, que o Carlos brevemente mencionou. E eu vou usar o meu tempo aqui para falar um pouquinho mais sobre essa plataforma, em primeiro lugar, e, em segundo lugar, tentar mostrar a vocês como que ela se relaciona com o projeto em curso de ciência para o Brasil da ABC. Bom, a plataforma brasileira ela foi concebida aos moldes do IPBS, que o Carlos Joly acabou de nos apresentar, mas ela não tem um vínculo formal com a plataforma intergovernamental. Ela está sendo movida a partir de um apoio do CNPq, do Biota FAPESP, e o envolvimento da fundação a qual hoje eu estou associado, a Fundação Brasileira para o Desenvolvimento Sustentável, que fica baseada aqui no Rio de Janeiro. Nós temos um pequeno grupo de coordenação, comigo, Carlos Joly, e mais quatro colegas, Jean Paul, que está aqui com a gente, vai falar daqui a pouquinho, e uma equipe inicial aí de cerca de 50 pesquisadores que estão atuando como autores nesse painel, que se propõe, ao final, a gerar esse diagnóstico acerca do estado da biodiversidade e serviços ecossistêmicos do Brasil, que a gente pretende estar publicando em julho do ano que vem. E o objetivo. Ah, muito obrigado. O objetivo principal dessa plataforma é, a partir de um esforço de revisão da literatura disponível, a gente procurar posicionar a biodiversidade e serviços ecossistêmicos no cerne do modelo de desenvolvimento do país, de forma a acelerar a transição do país para a sustentabilidade. Isso tem um pouco a ver com o fato da gente habitualmente ouvir, de diferentes fontes e diferentes frentes, ter a percepção que a biodiversidade e os serviços ecossistêmicos são quase que um apêndice, um obstáculo ao desenvolvimento econômico do país. Toda a discussão que a gente tem ouvido acerca de licenciamento ambiental, por exemplo, denota um pouco essa impressão que a biodiversidade ela tende a ser percebida pelos tomadores de decisão mais como um obstáculo do que como uma oportunidade para desenvolvimento econômico. A nossa impressão é que a gente precisa trazer, já que se trata do país com maior riqueza natural, a gente precisa trazer essa riqueza natural para o cerne do processo de desenvolvimento do país e não permitir que isso siga sendo tratado como algo marginal e obstáculo. Ah, perdão. E isso, de uma certa maneira, requer um reposicionamento ou uma revisão do tipo de ciência voltada para a biodiversidade que a gente faz no país. Para vocês terem uma ideia, num primeiro levantamento, numa meta-análise que o nosso grupo da Plataforma Brasileira fez, a gente encontrou que, nos últimos 10 anos, 90% da produção científica com autores brasileiros, usando as palavras-chave biodiversidade, serviços ecossistêmicos e bem-estar humano, 90% dessa produção científica é só sobre biodiversidade. E assume que essa biodiversidade tem efeitos positivos sobre serviços ecossistêmicos e sobre o bem-estar das pessoas, mas não mede essas relações que o Carlos mostrou para a gente naquele diagrama de setas. Então, a nossa pesquisa acerca da biodiversidade no Brasil, ela é ainda essencialmente disciplinar. E isso, obviamente, gera um problema de apropriação dessa ciência pela tomada de decisão, que precisa levar em conta também fatores ligados a serviços ecossistêmicos e ligados ao bem-estar humano. Então, como que a biodiversidade se relaciona com esses aspectos sociais e econômicos que têm a ver com o desenvolvimento do país, é parte da lacuna que a gente acha que a ciência brasileira precisa cobrir, e o nosso painel está, em grande parte, em busca disso, essa plataforma que a gente montou. E eu gosto muito dessa frase, que saiu num artigo recente, que a gente vive uma época estranha, talvez todas as épocas sejam estranhas, mas essa parece ser particularmente estranha, com todos os movimentos que a gente vem tendo de migração em massa,
antítese ao processo de globalização, de comunhão social. É uma época difícil do ponto de vista político, do ponto de vista econômico para o mundo. Em tempos pós-normais, como alguns autores chamam, se a gente seguir fazendo a ciência normal, e a ciência normal é a ciência essencialmente disciplinar, a gente vai ter dificuldade em atacar os desafios que esses tempos pós-normais nos impõem. Então, a gente entende que a ciência da biodiversidade, pela riqueza que o Brasil tem, a gente vai precisar seguir tendo uma abordagem disciplinar forte. A gente tem muita espécie por conhecer, a gente tem muito ecossistema por descrever o funcionamento, de um lado, mas, do outro lado, a gente precisa também fazer com que a ciência entenda como que esses recursos naturais têm a ver com o nosso desenvolvimento social e econômico. Porque ele tá prendendo na hora de passar. Bom, vamos ver se aqui funciona. Eu queria mostrar para vocês de uma maneira bem simples, se não simplista, acerca de como a gente pode imaginar essa parte da ciência precisaria nos ajudar a entender. Se a gente imagina num eixo biodiversidade e serviços ecossistêmicos, no outro eixo, bem-estar humano, e a gente imagina que haja um limite socioeconômico crítico abaixo do qual as pessoas vivem mal, que haja um limite natural crítico abaixo do qual determinados serviços ecossistêmicos faltem, seja ar limpo, água, produção de comida, a gente consegue imaginar quatro quadrantes, e esse quadrante aqui é o quadrante no qual todo mundo gostaria de estar, onde a gente tem biodiversidade e serviços ecossistêmicos acima do crítico e as pessoas vivem bem. Mas só que muitas das coisas, se você pensar, às vezes, no seu bairro, ou no seu município, ou no seu país, muitas vezes a gente vai constatar que não tem muita coisa por aqui. Então, uma pergunta científica importante é como a gente caminha daqui para cá e daqui para cá. Esse tipo de sociedade que a gente está chamando de convencional, a gente encontra muito nos centros urbanos, onde se perdeu muito do capital natural crítico, mas as pessoas, em média, vivem bem. A gente tem essa outra situação onde ainda há muito recurso natural, mas as pessoas, em média, vivem abaixo de um padrão mínimo. E a gente pode imaginar localidades aqui na região amazônica, na Caatinga, que se enquadram um pouco nesse padrão. A gente pode imaginar também sociedades nessa situação, que é a pior de todas, que perdeu muito da sua riqueza natural e, ao mesmo tempo, não conseguiu enriquecer, ou teve um pico de enriquecimento que depois voltou. Então, como que a gente caminha daqui para cá, daqui para cá e daqui para cá? Eu acho que é uma das perguntas que a ciência ligada à biodiversidade e ecossistema vai ter que se propor, junto de outras disciplinas, tentar responder. E só para dar um exemplo para vocês também, bem simples, de como a gente pode ter esse panorama geral para o país, o que a gente fez aqui, uma estudante minha de doutorado, ela se fez a seguinte pergunta. Se a gente pegar os 20% municípios brasileiros com mais cobertura vegetal e os 20% dos municípios brasileiros mais pobres, usando indicadores de pobreza da ONU, e a gente for ver a interseção entre esses dois tipos de município, quais seriam os municípios brasileiros com muita cobertura vegetal nativa ainda em pé, mas muito pobres? E o que ela encontrou foram 437 municípios, isso é cerca de 8% dos municípios brasileiros. Vocês vão notar aqui no mapa, em cinza, esses municípios têm uma grande concentração no oeste e norte amazônico, tem uma concentração no Cerrado, na região conhecida como Mato Piba, e a região do Mato Piba provavelmente a última grande fronteira de expansão agrícola do Brasil. Aqui a região do oeste amazônico é uma região com previsão de expansão de infraestrutura, especialmente geração de energia e transporte. E, por fim, a Caatinga é um desses locais, e especialmente aqui na Bacia do São Francisco, na Bahia,
em que ainda se tem muita cobertura verde nos municípios, mas índices de pobreza grande. Aí você nota o seguinte, esses 8% dos municípios brasileiros, eles guardam 42% da cobertura vegetal nativa do país. Ora, a gente pode imaginar. Bom, e 52% dos habitantes nesses mesmos municípios são pobres. Somados, eles perfazem 13% dos pobres brasileiros estão nesses 8% dos municípios. Então, você imagina o seguinte, se para a pobreza nesses municípios acabar e eles se desenvolverem, a gente tiver de seguir o padrão que a gente conhece de desenvolvimento, que é um padrão no qual o desenvolvimento se dá a partir da perda, da substituição dos recursos naturais por outro tipo de uso de solo, a gente corre o risco de perder quase metade da cobertura vegetal nativa do país para promover esse processo de desenvolvimento e redução de pobreza dessas pessoas. O que a gente não quer. A gente não quer porque a gente disse isso nos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável que a gente assinou, a gente disse isso no nosso compromisso de Paris em 2015 e a gente acordou isso também na Convenção de Diversidade Biológica em 2010. O país não quer, o mundo não quer. Então, como que a gente vai fazer que 13% dos pobres brasileiros saiam da pobreza nesses municípios? A gente vai ter que fazê-los, não às custas da natureza, mas a partir da natureza em pé. E como que a gente faz isso? A gente tem aprendido a fazer, a ciência tem estudado, como que se faz isso? Vão ser produtos naturais, vai ter envolvimento de pagamento por serviços ecossistêmicos, se forem pagamentos, esse dinheiro vai sair de onde? Tem um monte de questão associada a isso, que são questões científicas, mas que estão na interface, vamos dizer assim, entre a ciência e a política. E, naturalmente, do que diz respeito à biodiversidade e ecossistemas, está na interface dessas ciências biológicas, mas associadas às ciências sociais, econômicas, ciências políticas, que vão ser importantes para a gente conseguir resolver esse tipo de desafio que a gente, como sociedade, tem hoje em mãos. Opa. Então, voltando um pouquinho, feita essa reflexão, voltando um pouco ao nosso processo da Plataforma de Biodiversidade e Serviços Ecossistêmicos do Brasil, BPBS. Como é que é esse processo? Então, primeiramente, a primeira etapa a gente fez, durante o final do ano passado, um pequeno documento com algumas interpretações nossas acerca do estado da biodiversidade e serviços ecossistêmicos que a gente está levando para... que a gente concebeu esse documento como algo que pudesse promover um diálogo intersetorial. Então, uma vez feito esse pequeno documento, que é, de fato, um documento bem curto, a gente pôde fazer uma reunião temática com colegas do governo, pessoas técnicas do governo. Fizemos uma reunião com colegas do terceiro setor, ONGs. Estamos agora, junto do SEBEDES, aqui do Rio de Janeiro, em vias de promover, agora em junho, uma reunião com representantes do setor privado. A professora Manuela Cunha, que está sentada ali no meio, está organizando duas reuniões com diferentes grupos do setor indigenista do Brasil, para que esses colegas nos leiam essa nossa contribuição e deem algum feedback acerca de se eles entendem que aqueles pontos que a gente está levantando ali dizem respeito ou fazem sentido aos olhos do setor público, aos olhos do setor privado, terceiro setor, comunidades indígenas e assim por diante. Então, vão ser uma série de 10 reuniões setoriais que vão ser feitas entre agora e a conclusão desse processo para a gente colher impressões e pontos de vista também fora do meio acadêmico. Então, depois dessa consulta aos grupos de interesse, a gente chega ao momento final, que é a conclusão desse diagnóstico entre biodiversidade, serviços ecossistêmicos e sua relação com o bem-estar humano, que a gente espera que esteja pronto até julho do ano que vem. Opa. Não é fácil aqui. Pronto. Opa. Agora, mais uma vez. Pronto. Então, em síntese, a gente fez... Tá ok. Tá joia. Eu vou contar com a tua ajuda aí em cima, por favor. Obrigado. Então, olha, começando por aqui, a gente fez uma lista aqui de uns 10 pontos que compõem esse nosso
esse nosso documento de diálogo, e algumas delas vocês vão ver que são até senso comum. Então, a economia do Brasil, com base na breve revisão de literatura que a gente fez, ela depende muito essencialmente do uso sustentável dessa biodiversidade de serviços ecossistêmicos. O uso da biodiversidade de serviços ecossistêmicos no Brasil não tem implicado em redução de pobreza, ao menos não de maneira significativa ao longo de todo o território nacional. A gente tem um potencial químico e biotecnológico subaproveitado no Brasil, isso não é novidade para ninguém. E o conhecimento indígena tradicional com a gente é riquíssimo, a gente não tem também desenvolvido um diálogo entre a ciência, entre a sociedade em geral e esse conhecimento científico disponível. Próximo, por favor. A conversão de hábitats tem sido a maior causa de perda de biodiversidade e serviços ecossistêmicos no Brasil. As mudanças climáticas em curso vão agravar os impactos ainda mais. Os sistemas naturais, ficou claro no último relatório do IPCC, os sistemas naturais são os mais vulneráveis às mudanças climáticas. Essas perdas impõem em risco a segurança alimentar, segurança hídrica, climática e a segurança da saúde humana. E a política ambiental no Brasil, ela recebe um tratamento setorial. Você raramente vai ver um componente ambiental nas políticas energéticas, nas políticas agrícolas, e essas políticas todas elas precisam, ou mesmo nas políticas de redução de pobreza, e o desenho setorial dessas políticas é muito prejudicial, porque às vezes elas entram em conflito, e os ministérios brigam uns com os outros. Então a gente vai precisar ser criativo no sentido de uma vez que há uma diversidade, um número tão grande de políticas no país, a gente vai ter que ser capaz de construir mix de políticas que ligam a biodiversidade dos serviços ecossistêmicos a outras políticas de desenvolvimento do país, de maneira que essa riqueza natural seja bem utilizada e contemplada. No próximo, por favor. A gente tem um déficit grande de conservação marinha e costeira. Para vocês terem uma ideia, a meta global até 2020 é de 10% de área marinha e costeira protegida. O Brasil hoje conta com alguma coisa em torno de 1,5%, então a gente vai ter que aumentar em cerca de 10 vezes a nossa área protegida marinha. As áreas protegidas que o país tem, elas são insuficientes quando a gente olha a escala de bioma, e elas, além de insuficientes, elas não necessariamente estão consolidadas. A gente tem uma coisa, um dado que é muito positivo acerca do Brasil e é incomum para outros países. Vários dos compromissos internacionais que o Brasil assumiu, especialmente no que diz respeito ao Acordo de Paris, eles são amparados por leis nacionais. Então, aquilo que a gente disse que a gente vai alcançar até 2030, em relação ao compromisso de Paris, restaurar 12 milhões de hectares, tornar 15 milhões de hectares de pecuária improdutiva em terras produtivas, zerar o desmatamento ilegal na região amazônica. Todas essas metas elas têm leis a respeito delas que a gente espera que, uma vez cumprida, o Brasil possa alcançar. É diferente do compromisso da maior parte dos outros países do mundo no Acordo de Paris, que foram compromissos mais filosóficos e de princípio do que propriamente factuais. Então, isso é uma grande oportunidade que a gente tem na mão de fazer com que essas leis se cumpram. Puxa, você já perguntou para o tomador de decisão que componente da ciência ele precisa para ele tomar uma decisão melhor? Então, às vezes, a gente assume que a nossa ciência é importante para isso, mas a gente não sabe necessariamente se é isso que o tomador de decisão naquele momento precisa. O nosso tempo é diferente do tempo de quem toma a decisão, a nossa cultura é uma cultura diferente da cultura de quem toma a decisão. Então, esse diálogo, de fato, vai ter que ser aperfeiçoado para que a gente consiga alcançar alguma dessas metas. O próximo, por favor. Esse diagnóstico está dividido em 5 capítulos, ele é ligeiramente diferente do regional, que o Carlos Rolli mencionou, que são 6 capítulos. Ele tem um capítulo introdutório, um segundo acerca dos benefícios da natureza para a sociedade. O terceiro e o quarto são juntos, é sobre a diversidade que a gente tem no país e os vetores de pressão sobre ela. Tem um quinto capítulo sobre cenários futuros e, por fim, o capítulo voltado para política e governança. Próximo, por favor. Então, onde eu acho que há uma relação muito interessante entre a proposta dessa plataforma, que já está em curso, e a discussão que a ABC está agora criando dessa proposta de ciência para o Brasil nos anos que vem, tem um pouco a ver com isso. Eu acho que, em termos de abordagem, a nossa ciência voltada para a biodiversidade e para os ecossistemas, ela vai ter que ser bem mais inter e transdisciplinar do que ela é hoje.
ela vai ter que ser capaz de integrar. A gente tem uma deficiência ainda muito grande no que diz respeito à biodiversidade, diferentemente da parte social e da parte de clima, que a gente tem instituições fazendo isso há muito tempo. Na parte de biodiversidade, os nossos sistemas de informação ainda estão em fase muito inicial, a gente precisa aperfeiçoar tanto sistemas de informação como sistemas de monitoramento, que precisam se integrar a esses outros sistemas de clima e sociais. A gente tem que procurar entender mais relação causa-efeito. Se eu crio uma unidade de conservação aqui, qual o efeito que ela tem sobre as pessoas que vivem aqui? Se eu crio uma outra unidade de conservação ali longe, qual o impacto que ela tem sobre a geração de energia no país? E hoje existe ciência e ferramentas para isso, mas a gente não tem tratado dessas perguntas. Ou, pelo menos, a gente não tem tratado na frequência que a gente deveria tratar para poder subsidiar uma melhor tomada de decisão no país. E eu acho que a gente precisa ter um enfoque maior em solução do que em problemas. No Brasil, no que diz respeito à biodiversidade, no mundo, a gente se habituou a falar muito nos hotspots de biodiversidade. Os hotspots, os pontos quentes de biodiversidade, são locais que têm muita riqueza de espécies, tem muitas espécies que são raras e endêmicas, mas que foram, em grande parte, destruídas. A Mata Atlântica é um desses hotspots de biodiversidade, o Cerrado é um desses hotspots de biodiversidade, e a gente está sempre falando sobre como esses ambientes se degradam, e é importante que a gente fale sobre isso. Mas, de outro lado, com todos os compromissos que o país, que a sociedade brasileira assumiu de restaurar áreas degradadas, de conservar áreas importantes, de acabar com o desmatamento ilegal, a gente precisa falar, eu acho, um olhar um pouco mais positivo. Ao invés de falar sobre os hotspots de biodiversidade, talvez a gente precise falar com mais frequência sobre os hotspots climáticos, os pontos de esperança para um clima mais estável no futuro. E se tem um país no mundo que tem condição de criar isso, a meu ver, é o Brasil, por ter aqui a maior riqueza natural que o planeta tem, seja de biodiversidade, seja de água, é um gigantesco celeiro de produção de alimento, e, além disso tudo, o país tem essa cultura bárbara, miscigenada, que a gente não encontra em muitos outros países do mundo. Então, a base para criar um futuro, uma esperança de futuro no que diz respeito a clima, recursos naturais e sociedade justa está aqui, e a gente precisa trazer a nossa ciência para essa discussão. E, dentro disso, tem alguns temas que eu acho que são temas chaves. O que é, afinal de contas, essa sustentabilidade? Como é que se chega a isso? Como é que opera essa interface ciência e política? Que a gente, eu tenho a impressão, ainda lida muito mal com ela. A gente não tem sido eficiente nessa análise de perdas e danos. E tem todo um campo, estava agora na reunião de definição do escopo do relatório do IPCC, isso foi muito discutido na semana passada. Perda é aquilo que você não recupera. Dano é o que é recuperável. Então, pensando do ponto de vista de biodiversidade, como é que você compensa a perda de uma espécie que se extinga? Tem como compensar essa perda? Seja financeiramente, seja com ações. Se você tem uma área que é degradada, você pode recuperar, de uma certa maneira, esse dano. Mas até que ponto você recupera? Como é que você calcula essas coisas? Há uma ciência, há que haver uma ciência por trás dessa análise de perdas e danos, até para orientar esse processo tão complicado nosso e tão controvertido de licenciamento ambiental. Se essa ciência andar, a gente vai saber melhor como licenciar empreendimentos e como exigir as adequadas compensações desses empreendedores, quando quer que seja o caso. E, por fim, o que eu acho que é uma vocação para o país é a adaptação às mudanças climáticas, mas com base em ecossistemas. Sempre que a gente ouve falar com muita frequência em adaptação às mudanças climáticas, a gente imagina grandes infraestruturas, construção de dique, construção de infraestrutura para evitar deslizamento, mas, muitas vezes, a manutenção de um manguezal vai ser mais eficiente na contenção da subida do nível do mar do que a construção de um dique, por exemplo, certamente muito mais barato. E o Brasil, como ainda dispõe de um arsenal grande de recursos naturais, como que a gente pode voltar esses recursos naturais existentes para tornar a sociedade humana menos vulnerável às mudanças climáticas que já estão em curso? E é isso aí, um pouco rever esses conceitos. O próximo, por favor. E com isso a gente chega ao fim. Eu adoro, sempre uso essa
essa pintura, infelizmente, de um museu de arte na IFC, daqui do Rio de Janeiro, no Cosme Velho, que está fechado por falta de recursos, mas quem tiver a oportunidade de ir lá, em breve vai ver esse painel, Rio, Como Eu Gosto de Você, Como Eu Gosto da Sua Gente Feliz. Eu adoro esse quadro, porque a quantidade de verde e azul que ele tem, em meio a um monte de pessoinhas e obras e arquitetura, mostra que a gente é capaz, sim, de viver bem, um do lado do outro, homem e natureza. Muito obrigado.